E aí, pessoas, não pessoas, coisas, não coisas, geeks e não geeks, nerds e não nerds. Live aqui no Facebook, porque eu tava fazendo muitas lá no YouTube ultimamente. Graças a Deus o YouTube pegou, mas eu tava com saudade da galera daqui, né? Aqui do Facebook e tal. Então, tem muitos nerds aqui também, não tem apenas pessoas que me conhecem. Então, eu falei, vamos lá, vamos fazer uma live aqui no Facebook hoje. Vamos, fazendo o quê, Antônio? Por quê? Qual é o. Ei, cala a boca, o retorno aqui. Então, fazendo o quê? Falando sobre o quê? A gente vai falar sobre os melhores, as melhores notícias, os destaques, né? Do que aconteceu, no dia. No dia. Hoje teve muita coisa, teve notícia de Vingadores 4, teve muita coisa. E a Melina tá dizendo que tá travado. Não tá não, Melina, calma, é porque eu tava esperando começar. O Vitor Braz, exato, não tá travado. É porque é o seguinte, fica a logo até a imagem começar, para dar um tempinho aí para esperar a galera chegar. Então, como eu tava falando, aconteceram notícias de Vingadores 4, aconteceu trailer novo, aconteceu um monte de coisa mesmo, e eu vou conversar algumas delas com vocês porque fazia tempo que eu não fazia live por aqui, né? Aí eu vou trazer para vocês, como eu tinha falado. Tá bom, tá tudo bem? Então, vai se preparando aí. Eu espero que esteja acontecendo tudo direitinho, que esteja rodando, tudo de boa, né? E o pior, tem uns retornos aqui que vem do nada e tal. Mas tudo bem, vamos continuando. Por quê? Porque hoje, logo cedo, quando eu me acordei, eu encontrei essa foto aqui, ó, no Instagram da Gwyneth Paltrow. O nome dessa mulher assim meio, né, complicado, mas é uma atriz de mão cheia que faz o papel da Pepper Potts no filme dos Vingadores, no filme da Marvel, no filme do Homem de Ferro, né? Ela até já casou com o Homem de Ferro, aquela parada toda, a esposa, teve aquele romance que a gente viu começar a ser construído, aquela parada toda e tudo mais. Então, ela apareceu com esta roupa, que é a roupa do Resgate. Resgate, que ela vira a heroína Resgate quando o Homem de Ferro faz a armadura para ela ajudar a combater o mal, que é uma das coisas que ela tem medo de que o Tony Stark saia e depois não volte, aquela coisa toda. Então, no final das contas, ela também vira uma heroína. E lógico, para lutar contra o Thanos transformando todo mundo em pó, de repente vai o quê? Ela vai ajudar. E o que é que acontece? Isso é uma das provas que tem muita gente ainda que não tinha virado pó no filme de Vingadores 3 e que vai aparecer e vai dar as caras no Vingadores 4. A gente já mostrou aqui também várias coisas, como por exemplo o arqueiro, o Gavião Arqueiro, que vai virar outro herói. A gente também já mostrou fotos misteriosas que alguns dizem que são, que estão escondendo o título do filme, né? Tem essas coisas todas. Mas essa é a maior novidade que ninguém esperava, que ela fosse virar Resgate nesse filme. E tem outra coisa, né? Aí você vê mais uma vez a presença da tecnologia para completar aquilo que o figurino não consegue. Você pode ver que tem umas bolinhas brancas na roupa dela. Eu vou tentar aproximar aqui para vocês, né? Tem umas bolinhas brancas na roupa dela. Você sabe para que serve isso? Você que está assistindo agora, você sabe para que serve essas bolinhas brancas? Ah, é um parafuso? Não. Ah, é um enfeite? Também não. Ah, não sei, Antônio. Quer que eu diga? Eu vou dizer. É simplesmente, cara, isso aí é um ponto para que o computador faça o um mapeamento do movimento e transfira tudo isso para um dublê digital, né? Onde vai estar o resto da armadura, o detalhezinho que faltava, um brilho, um efeito diferente, alguma coisa desse tipo. Então, isso é feito mapeando cada pontinho desse. Se o ator bota isso no rosto, é porque ele vai receber uma máscara digital e aqueles pontinhos estão servindo para mapear o movimento do músculo da cara deles. Agora vamos aqui para o bate-papo, porque não sei se vocês já acompanharam alguma live desse tipo de notícias do dia. É assim, eu falo com vocês aqui e trago, eu vou pro bate-papo para ver o que vocês estão dizendo, principalmente sobre o assunto, que no caso agora é Pepper Potts virando heroína para combater o Thanos. Qual a origem do surfista prateado? Eu não sei.
Eu não sei, eu não entendo muito do surfista prateado. Para falar para vocês, eu não sou muito fã do surfista prateado, assim como eu não sou muito fã do Hulk. Tem alguns heróis que eu não acompanho muito, não, que eu não sou muito fã, não, sei lá. É aquela questão de gosto mesmo. Também não gostava do Aquaman. Eu tô botando um pouquinho de fé nele agora por causa do Jason Momoa, por causa daquela pegada que deu assim mais bruta, sei lá, mais poderosa mesmo, né? Porque antes eu vi uma coisa assim tão sem graça, tão oco no Aquaman. E se você for conhecer, por exemplo, o Surfista Prateado só do filme do Quarteto Fantástico, poxa, você não conheceu nada, né? Porque aquele surfista prateado ali praticamente não fez nada, não usou. Principalmente também o vilão. Eu não sei, não sei. Mas eu não sou de seguir o surfista prateado, não. Não sou de seguir nem o Hulk. Me perdoe, Edson. E nem o Aquaman. Mas eu gostei da pergunta. Só prova que você está assistindo, né? Fiquei um pouquinho rouco. Melina Paloma, bora, meu povo. Guilherme Andrade, Melina. Melina, atrapalha não. O Adriano do Lâmina Selvagem. Ó, queria aproveitar já para dizer a vocês: quem tiver aí que quiser conhecer o Lâmina Selvagem, tá lá no Catarse, né? Ele vai estar fazendo um super lançamento lá na Comic Con. E você vai poder acompanhar de boa. Vai ver aí que super-herói, meu irmão. Que super-herói, quadrinho a nível internacional da melhor espécie. E você vai ver que qualidade. Tá esperando por você no Catarse, você faz o seu investimento, você dá a sua contribuição e já garante a sua para levar para casa. Deixa eu ver o que mais. Melina tá dizendo, eu nunca atrapalho. Realmente, Melina, você nunca atrapalha. É um prazer ter você aqui assistindo a live. E também é um prazer ter todos vocês, principalmente o Guilherme, o Adriano, todo mundo tá assistindo. Surfista é um. Não vou dizer isso, né? Porque isso aqui pode ser assistido por outras pessoas em outro horário. E por crianças também que não podem. Que não vai ser legal ler. Isso aí, mas muito obrigado. Eu entendi a intensidade da coisa que você quis dizer, né? Pedro Paulo Carvalho está assistindo muito bem. Muito obrigado por estar assistindo. E agora eu vou dizer a vocês: quando um cosplay rompe a barreira do simples cosplay e vira quase real, o personagem real é desse jeito, cara. Olha só isso aqui. Esses são o KND, que chegou aqui com a tradução do título de Turma do Bairro, que eu gostava muito. Muito, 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 muito a enésima potência. E olha esse cosplay, cara, da Turma do Bairro. É muito bom, cara. Eu adorava o número 1, que é esse bravinho aí, careca, de óculos escuros. Eu adorava muito. Passou no SBT, pra quem não lembra. E eu tô relembrando através desse cosplay. Quando eu recebi essa imagem aqui, eu pirei na batatinha. Eu gostei demais, demais mesmo. Não tem como você. Ver um cosplay como esse. Opa! Tá soltando aqui o áudio, tá vazando de vez em quando. Mas acontece nas melhores e piores famílias. Mas olha aí, KND, a turma do bairro! Queria até mandar um abraço aí pros meus amigos do YouTube, né? Que estavam lá esperando a live por lá hoje, mas não deu, né? Não segurou a live lá. Então eu vim aqui para o Facebook. Quem lembra aí da KND, da Turma do Bairro? Eles tinham o QG deles, era dentro de uma árvore, uma casa na árvore muito massa, que tinha vários departamentos, compartimentos, tinha várias coisas lá dentro. Era muito bacana. KND era um super desenho que a SBT agora perdeu o contrato com a Disney e está trazendo um monte de velharia para passar lá. Poderia trazer o KND também. Eu acho que seria muito bacana, muito da hora. Cadê o Rodrigo Sá? Tá assistindo. Dario Silva, Paulo Thompson, ilustrador. Dario Silva, cheguei! E aí, Dario Silva, seja bem-vindo. Matheus Hullard, não sei o quê. E aí, manda salve pro Hullard. Eu não sei dizer esse nome, não. Espero que eu tenha dito certo, tá? O Hullard. E o Josivânio Rick de Lima, que sempre é convidado para participar nesse programa, mas só participa de susto, também tá assistindo. Muito obrigado. Cara, aconteceu uma coisa. Eu não sei se vocês assistiram o filme trágico da Liga da Justiça, né? Dario, eu lembro pouco da Turma do Bairro, né? Eu lembro muito, cara. Eu gostava demais. Ó, aconteceu uma coisa, né? Hoje,
nas redes sociais, que eu ri demais. Por quê? Porque Zack Snyder, ele gravou a Liga da Justiça. Eu vou contar um pouquinho daquela novela que a gente acompanhou passo a passo. Quem quiser relembrar também, tem muita coisa no canal do Orbita Geek lá no YouTube, tá? Porque essa live ia ser feita no YouTube, mas como não deu, e as pessoas, ah, faz no Face, você nunca mais fez live no Face, eu vim fazer. Matheus, sou novo, qual é a moral disso? É muito bom, assista, procure KND, a turma do bairro, que você vai ver como é bom. Sim, então, aí o que é que acontece? O Zack Snyder, ele fez a Liga da Justiça, chegou a um certo ponto que aconteceu algum problema, que dizem que foi o suicídio da filha dele, né? Aí ele precisou se afastar em respeito à família, aquela coisa toda. E o Josh Whedon assumiu a Liga da Justiça e refez o filme quase que por completo, mudou muita coisa e ficou aquilo que a gente viu na tela dos cinemas, né? Um filme que não foi tão bom, né? E que teve vários defeitos, principalmente que o teve que ter regravação, claro. E o Henry Cavill, o Superman, voltou para fazer regravações de bigode, que ele estava fazendo nessa época também as gravações de Missão Impossível, não podia tirar o bigode por contrato. E o bigode foi apagado muito, de uma maneira muito feia no computador e ficou aquele desastre que você viu, né? Uma boca desse tamanho, que é maior do que a cara, uma coisa horrorosa, que o Venom tem uma boca mais ou menos do mesmo tamanho que ele, o Venom transformado, não Tom Hardy. E uma foto da Liga da Justiça, da Mulher Maravilha, começou a rodar o hoje, né, tal, que é essa foto aqui, né? Essa foto aqui, que é a Gal Gadot, é Gadot, né? Ela disse que é Gadot mesmo, com uma roupa, um pano vermelho e tal, e a roupa de Mulher Maravilha por baixo. Perceba uma coisa antes de eu explicar o que é que aconteceu. Que a roupa tá bem apertada, né? Tá muito apertada nela. Que ela é linda, né? Foi feito nos moldes dela, mas tá bem apertada. Essa foto já é da regravação. Aí o que é que aconteceu? O Zack Snyder colocou um comentário nessa foto, dizendo que onde foi isso? Ele não lembrava de onde foi essa foto, não sabia nem que essa foto tinha sido parte das cenas de Liga da Justiça. Aí o pessoal começou a fazer piada, começou a tirar sarro e sem entender, né? Aí eu vou explicar por que ele não entendeu. Porque na roupa que ele fez para o filme, é lógico, não tem esse pano vermelho. Agora, por que esse pano vermelho está nessa foto? Vou explicar já já. O Matheus está dizendo, da onde você é? Tem um canal com 25 mil inscritos. Beleza, depois passa lá no Orbita Geek e dá uma olhadinha. Sou de Pernambuco, Timbaúba e tudo mais. E a gente está falando aqui, fazendo uma live agora falando sobre a Mulher Maravilha. Depois a gente conversa sobre isso. Então, por que é que ela tá com esse lenço no pescoço? Por que é que ela tá com essa. Com esse lenço não, com esse pano, né? Porque isso não é um lenço. Isso é um negócio enorme, um pano, um negócio meio uma capa assim. E por que que a roupa tá tão apertada nela? E porque até que o cabelo tá diferente. Porque essa foto foi das regravações, como eu falei, e foi das regravações na época que ela estava grávida. Né, que ela teve que parar várias vezes para vomitar e que ela tava com os seios ficando maiores, ela tava com um pouco mais de peso e ela tinha que tapar porque a roupa não tava tão bem nela quanto estava no início das gravações de Liga da Justiça, que foi na época que ela ainda não tava grávida, né? Então, ela nessa foto estava grávida e fizeram essa saída para que ela pudesse regravar as cenas de close-up, aquela coisa toda que faltou. E o Zack Snyder não entendeu. Cara, não precisa mandar o link, é só você procurar Orbita Geek. Procurou Orbita Geek, achou, você já vai estar lá. E a logo é essa. É essa que você tá vendo aí, o monte de logo. Então você entra aí. Outra coisa, tem também sempre. No Face que você tá, é só você entrar no Face, tem um monte de coisa aí com um monte de link, é só você dar uma olhada. E agora eu preciso continuar, senão essa live vai para 5 horas da manhã, porque tem assunto pra caramba. Vamos lá. E isso aí, essa foto virou piada porque o cara não identificou que era a Mulher Maravilha da Liga da Justiça. Outra coisa, cara, recebi agora há pouco uma cena que foi cortada de uma parte da luta dela contra o lobo, né, da Steppe na Liga da Justiça. E que luta feia, cara. Parecia gráfico do PlayStation 1. E olha que o gráfico do PlayStation 1 já não era tão ruim, né? Comparado aos de hoje, ele tinha sim uma certa. Lógico, avançou muito os gráficos de hoje. Como é que eu posso dizer?
passagem de nível de certos games, que parece que você tá vendo um filme de apresentação, cara. Um filme mesmo, com atores live action, depois é que você para você ver que você tá num jogo. O jogo do Homem-Aranha mesmo, eu adorei os gráficos. Tem pessoas que estão reclamando, teve um bug lá que até parece que os bandidos têm rodinha nos pés, mas eu gostei demais. Achei que o negócio era muito bacana. O Rafael Souza tá botando aí. Ei, Rafael, que massa! Matheus tá dizendo, tá errada essa história. Não é assim que aconteceu. Ela não tava grávida, não? Tá bom, tá certo. Ela não tava grávida, não, tá certo. Tudo bem, Matheus, tudo bem, né? Josivano Henrique de Lima. A questão é que a roupa dela ficou com muita liga. Com muita liga e com nenhuma justiça. Gostei da piada, Josivano Henrique de Lima. Muito boa, viu? Você, só você e suas participações. O pior é quando ele vem com teoria. Aí você é que não segura o Josivan e o Rick de Lima. E ele é mais fã da Marvel, né? Tanto é que tem até um capacete do Homem de Ferro, se bem que ele também gosta muito do Batman. É. E ele nunca vem aqui para conversar sobre essas coisas que ele gosta aqui no Orbita Geek. Mas tudo bem, a gente vai levando, vai fazendo a coisa acontecer. E por falar em Liga da Justiça, né? A gente sabe que tá rolando aí um crossover. O Elseworld, que vai juntar Arrow, vai juntar o Flash, vai juntar o Superman, a Supergirl, vai trazer ainda a Batwoman e vai apresentar a Lois Lane, que nunca tinha aparecido nos episódios das séries, tá? E você sabe que a CW tá fazendo as séries da DC Warner, né? E elas mudam os atores. Então, a gente não tinha visto nenhuma Lois Lane nas séries, só tinha ouvido falar dela e tudo mais. Parece que até vai entrar o Lex Luthor, mas isso ainda é um rumor. E dessa vez, nesse crossover, não vai ter Legend of Tomorrow. Depois disso, vai vir a série da Batwoman e também vai servir como um piloto para possível continuação da série do Superman. Por que continuação? Porque para quem não visitou ainda o Orbita Geek lá no YouTube, não está sabendo, mas está sendo tudo gravado na Smallville daquela série com o Tom Welling como o Superman. Aquela série Smallville que teve 10 temporadas, que na 11ª não aconteceu. Então está sendo tudo gravado lá. A mesma fazenda, o mesmo cenário, só com atores diferentes. E eles estão querendo fazer meio que uma continuação de Smallville e vão fazer o piloto, o teste agora. E justamente nas gravações dessa série, então, dessa série, a gente recebeu uma foto do Superman, como sempre, salvando a Lois Lane. Eu acho que se tem uma pessoa para entrar na história como pessoa que mais foi salva pelo Superman, é a Lois Lane. Às vezes ela faz de propósito, né? Mas tudo bem. Nessa parte da série, parece que eles já vão começar casados, morando na Fazenda Kent. Entendeu? Aí vai partir tudo dali. Para quem não sabe ainda, a série vai. Esse crossover vai ter um episódio. Esse episódio vai ter a seguinte história, né? Um bandido de Gotham City. Eu toda vez me canso para contar isso, porque é uma mistura muito grande. Tanto que é para fazer o crossover, né? Com vários heróis diferentes e tal. Mas é assim. Um bandido sai de Gotham City para tentar destruir o mundo. E com ele sai a Batwoman para tentar pegá-lo e detê-lo, né? O Batman não, o Robin também não, a Batwoman. Aí vem o Arrow e o Flash, que vão ter que trocar ali as identidades. Arrow vira Flash, Flash vira Arrow. Quem quiser ver pode correr lá no Orbita Geek, no canal do YouTube, que a gente tem várias fotos, inclusive a foto da participação do primeiro Flash com o primeiro uniforme dos anos 90. Você lembra dele? Pronto, então tem lá a foto. E aí, quando eles estão juntos, eles vão treinar na Fazenda Kent, que é onde a Supergirl vai apresentar o Superman e a sua família, e vão treinar tudo por lá. E é onde a gente viu o Grant Gustin, que faz o papel do Flash, com a aljava e o arco do arqueiro, e o Arrow, que é Eita, esqueci o nome dele. É, o cara lá, do Arrow, treinando a sua velocidade. Então, pronto, foi lá. Então, agora a gente viu essas fotos de bastidores aqui, ó. O Superman do Taylor, não sei o quê, que eu não sei dizer o nome do Taylor, o sobrenome do Taylor eu não sei dizer, mas esperando para gravar. Aí você vê, como é que vai ser essa cena, Antonio? Por quê? Você tá vendo aí o Superman de costas e a Lois Lane, né,
deitada nas costas dele. É porque eu não sabia que era assim que se gravava essa cena, cara. A Lois Lane cai e ele vai segurar ela, né? Então, a atriz, ela tá deitada numa posição super confortável, que eu não pensava. Eu pensava que o cara tinha que segurar ela mesmo. Numa estrutura lá que vai descendo, né? Com os dois até chegar no chão, que é para fazer aquele trancozinho de quando segura assim. E eu nunca pensei que fosse usada alguma coisa desse tipo. Eu pensava que era, não, o cara tinha que pegar no braço mesmo e tal, mas nada disso. Se você olhar direitinho, tem toda uma estrutura por trás, ó, com peso, contrapeso, e ela tá simplesmente deitadinha, numa coisa bem acolchoada, bem confortável, bem de boa mesmo na lagoa, esperando começar as gravações. Olha aí que povo trapaceiro. Trapaceiro não. É a magia dos efeitos especiais de Hollywood, né? Aqui, se fosse aqui, daqui que vem usar um negócio. Não, acho que já usa. Cara, por falar em efeito hollywoodiano, tá chegando aí o Doutrinador, filme brasileiro com categoria de Hollywood. Matheus tá dizendo que é fã de não sei o quê, do Furão. O Batman é feio, o Lex Luthor é uma mulher. É não, cara, eu acho que você não tá assistindo direito. Aquela que é uma mulher na série da Supergirl, ela é Lana Luthor. Esse menino não tá sabendo nem ver as coisas direito. E o Guilherme Andrade, precisamos fazer, além dos cosplays, animar a turma de Timbaúba a jogar jogos online. Não só jogos online, como jogos de tabuleiro, né? Timbaúba tá precisando ser animada de tudo quanto é jeito, meu filho. A gente chega num evento como esse e a maioria dos jovens de hoje não tão tão antenados quanto de outras cidades por aqui afora e muito menos quanto da capital. Mas não é porque a capital tem mais oportunidade. Não, porque hoje em dia, graças à internet, a gente tem a possibilidade de chegar perto de tudo com um clique, cara. De conhecer essas coisas através de um clique. E o pessoal não tá querendo. Eu não tô entendendo nada com banda. Tá aparecendo meu professor de história só falando. Não vou ler mais desse menino, não. Eu não vou ler mais, não. As coisas desse menino, não. Melina Paloma, então presta atenção, Matheus, para você entender. Esse menino tá aqui só pra zoar, cara. Ele não sabe. Ele só porque tá achando que tem 25 mil pessoas lá no YouTube, aí ele acha, ah, eu vou entrar numa live do cara pra fazer uma zoação. Aí não sabe de nada, em vez de debater e mostrar que sabe e que tem um canal com 25 mil pessoas, porque tem qualidade por lá, não. Vem tentar zoar e reinteressar. Eu acho que. Aí deve ficar feliz, né? Quando pega um haterzinho lá no canal dele e vai atrapalhar a live dele também. Que menino. Oh, meu Deus. Ai. O Guilherme, através disso sempre rolava novos plays e com isso incentivo para o canal. Pois é, cara. É, tem que incentivar mesmo tudo. Vou tentar ver aí essa questão, não só aqui de Timbaúba, mas com todos. Melina, então não assiste, Matheus. É, vai fazer o programa do seu canal? Ah, tudo bem. É, Melina, quero fazer meu cabelo, quero dar chapinha. Márcia Santos entrou. Melina, dar atenção. Ah, tá. É, esse Superman, o Vani tá dizendo, esse Superman tá com a cara de Jim Carrey. Não, mas eu acho ele muito bom. Lá na série da Supergirl, que é uma série que eu gosto muito, ele é muito bom, cara. Ele é muito, muito, muito bom mesmo. Eu gostei do trabalho dele, o menino tem um trabalho bem legal. O cara tem talento. Se o Henry Cavill sair, ele poderia ser um bom substituto. Pena que a gente não consegue ver isso na DC, né? Aquilo que é usado na série, aquilo que é usado no filme é no filme. Já a Marvel faz esse tipo de coisa. Tira da série, bota no cinema. Tira do cinema, bota na série, como já fez várias vezes e nunca deu errado, cara. Nunca deu errado. Sempre funcionou, eu sempre gostei desses crossovers aí. Então é isso. Você já viu agora como é gravado essas cenas de socorro, essas coisas todas. Eu gosto demais disso, cara. E outra coisa que inventou para ajudar demais nessas cenas daí foi esses dublês digital, que o pessoal escaneia todo mundo, faz um negócio, aí ele pula daqui, já o dublê digital assume. Não precisa ficar horas e horas pendurado naquele cabo de aço. Se bem que os atores que gravam cenas penduradas em cabo de aço dizem que é uma maravilha, é uma das melhores sensações ficar pendurado naqueles guindastes enormes fazendo essas cenas. Tanto é que a maioria pede para fazer as cenas, né? Você vê aí o Tom Cruise que não usa dublê, mas que quase que se ferra em Missão Impossível, nesse outro daí pulando de um prédio pro outro, bateu no prédio, ficou todo estatelado lá, quebrou-se foi todo, demorou até para terminar a gravar o filme.
porque precisou se recuperar, é claro. E o Ryan Reynolds, que durante uma briga no filme, uma cena no filme de luta com cabo de aço e tudo, fraturou uma vértebra do pescoço e quase que se ferra sem conseguir andar. Foi. Se tivesse sido um pouquinho mais, ele tinha perdido vários movimentos. O José Ivan está dizendo: isso é a DC e as suas mancadas não mudam, não tem jeito. Mas, cara, as séries estão muito boas. Eu já assisti o primeiro capítulo de Titãs e eu gostei demais. Eu acho que vocês deveriam ver a série dos Titãs também. Inclusive, até falei aqui a minha reação, meu comentário. Se você quiser ir lá, Matheus, vai lá também. Depois assiste e faz um vídeo pro teu canal. Beleza? Beleza? Porque se tu não tá entendendo, assiste direitinho uma, duas, três vezes e depois vai falar lá. Ó, em novembro agora vão passar 3 semanas regravando um filme da DC. Eu tava muito confiante no filme do Shazam, mas quando fala regravação, tudo bem. Existe o que é uma regravação, Antonioni? É quando o filme já tá quase pronto e a galera vê que precisam gravar outras cenas para fazer os cortes, porque assim, eles vão gravando, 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 pega todo o material e vão entrar na sala de edição e fazer os cortes, juntar isso com aquilo, juntar aquilo com aquilo outro e ver a fluência do filme, né? Quando fazem esses cortes, eles tiram muita coisa e às vezes precisa ser adicionado outras coisas. Aí colocam a galera toda para voltar para o set de filmagem para fazer regravações. Às vezes não dá para fazer regravação no mesmo local, eles têm que achar um local parecido, eles têm que botar efeito especial, mas têm que regravar. Shazam vai fazer 3 semanas de regravação, agora em novembro. Cara, o que é preocupante? Porque quando são regravações pequenas, de coisa pouca, de coisa boba, é pouco tempo. 3 semanas para regravar um filme, né, do porte de Shazam e que tem um peso nas costas, que é o peso de reabrir com qualidade o universo cinematográfico da DC, é preocupante por causa disso, porque a galera vai ficar com aquela antena ligada que já não deu certo muita coisa que eles já gravaram, né? E é muito complicado, porque lá vem erro de continuação. Porque se tem uma pessoa parada atrás e tal, aí os fãs vão, percebe, desce o cacete. Se esquecer um detalhezinho na roupa, os fãs desce o cacete. Se der aquela coisa de erro de continuação que tem vários aí, sessões em canais com mostrando, faltou isso na cena, sobrou isso, na hora do efeito especial aquilo mudou, aquela coisa toda. Então, é isso que prejudica. E às vezes tem regravações, como a gente tava falando da Liga da Justiça, que ferra com o filme todo, né? Porque eles regravaram da metade do filme para frente, não sobrou quase nada do Zack Snyder e ficou aquela bagunça total. Agora, a notícia que acabou de chegar é que o Shazam vai entrar em 3 semanas de regravação. E isso já deixou os fãs preocupados, colocando que possivelmente já vai ser mais um fracasso da DC. Tudo bem que eu não concordo com isso, que isso é colocar o carro na frente dos bois. A gente só teve um trailer até agora e, poxa, velho, né? Vamos ter calma, vamos ter calma. A Melina tá dizendo: menino, tá falando aí com um menino que eu não vou nem ler, né? Tudo bem, beleza, deixa pra lá. É bom ter haters, né? Porque a gente sabe, o menino tá gostando tanto que ele continua na live, mesmo dizendo aí essas besteiras que ele quer, mas ele tá assistindo. Quando a gente vê que não gosta, a pessoa não vê, não assiste. Mas ele tá assistindo, deixa ele, Melina. É mais uma pessoa assistindo aí. Ó, outra coisa que saiu hoje é o Bruce Wayne do filme do Coringa com Joaquin Fênix. Você tá sabendo que tá tendo um filme do Coringa com Joaquin Fênix, né? Que é aquela história que vai ser muito mais macabra, uma história mais voltada para a origem do vilão, uma coisa bem que vai tentar ser bem mais séria. Eu não gostei da maquiagem, mas gostei do resto todo, gostei da ambientação do filme, gostei do figurino do filme, gostei de como tá se levando tudo. E esse garotinho aqui, ó, é quem vai fazer o papel do Bruce Wayne no filme. E eu apresentei, né? Apresentei também o Alfred em um outro vídeo que tá lá no canal do Órbita Geek no YouTube. E, cara, eu achei muito bacana uma coisa, porque todos os atores que estavam sendo apresentados para ser o Batman futuramente, eles têm os olhos pretos. E esse menino tem os olhos azuis. Então, se eles quiserem seguir do filme do Coringa em diante, no mesmo universo, né, na mesma linha temporal, eles vão precisar de um ator de olhos azuis. E até agora, nenhum dos possíveis Batmans tinha os olhos azuis.
né? Lembrando também que o Batman da série vai aparecer aí no, nos Titãs. Ele vai aparecer porque tem aquela briga do Robin. E também foi dito hoje que o Robin dos Titãs vai ter uma briga bem massa com um outro Robin e vai virar o Asa Noturna. Pelo menos isso foi o que eu recebi. Se vai continuar dessa maneira, eu não sei, porque a série ainda está sendo feita e exibida. Então, daqui que termine todos os episódios, isso ainda pode mudar, pode ser mexido. Mas tudo indica que o Robin que está lá vai seguir caminho para virar o Asa Noturna, sim. E que vai brigar com o Batman, porque a motivação da briga do Batman com o Robin é porque o Robin viu que o Batman não era aquele ídolo todo que ele falava e que quebrou sua principal promessa: não matar. O Vânio tá dizendo assim: vai não, o Shazam vai surpreender. Eles estão refilmando para ficar melhor. Espero, porque é um herói que eu gosto muito. Inclusive, aqui no meu nerd, o pessoal me chama muito de Shazam. Né? Porque cada um tem um codinome. Bruno é o Bruno Wayne, o Beto é o Beto Logan, o Djalma é o Demolidor e eu sou Antonioni Shazam. Melina tá dizendo: gosto não, tu é mãe de. Ah, não, não vou. Melina, deixa isso pra lá, menina. A Melina tá comprando briga ali. Ó, e teve outra coisa que aconteceu hoje que eu vou mostrar pra vocês, que é uma coisa muito, mas muito massa, que é o comercial da série do Flash. A gente já sabe que vai ter um episódio que é a morte do Vibro. Já trouxe aqui semana passada numa live lá no YouTube e mostrei que vai ter aquele negócio que parece que o Vibro vai morrer. Não sei se ele continuará morto, se ele vai morrer mesmo, se foi só uma suspeita, mas no comercial aparecia uma morte e o Flash aparecia dizendo Cisco. Então todo mundo levou a crer que no episódio o Vibro morreria. Dessa vez apareceu outra coisa, uma ameaça de para o Flash. Olha aí, você está vendo aí o comercial e o Flash está sendo perseguido. Isso não é uma simples brincadeira, isso não é uma simples perseguição. Isso é uma perseguição de vida ou morte. E o Flash vai correr risco de vida mais uma vez. E quem vai tentar matar ele? Quem vai tentar matar ele? É ela. É ela. Ela mesmo. Ela. Essa daí. Olha aí. Cara, eu nunca pensei que eles dois iam virar inimigos dessa categoria, cara. Nunca pensei. Eu tô achando que essa série tá perdendo a mão, tá ligado? Tá perdendo a mão, tá perdendo o controle, tá perdendo o prumo mesmo. Tá, já, eu acho que já deveria ter parado. Já deveria ter parado. O nome do episódio é New Flash, o novo Flash. Possivelmente vai motivar aí uma briga pelo título de super-herói da cidade. Mas, cara, eu acho que não deveria ter mais essa série, não. Eles estão fazendo uma coisa muito repetitiva, como eu já tinha dito na outra live. Eles estão tão é uma ida e volta da mesma coisa. É um círculo que não acaba. É alguém que morre, aí vai atrás de uma cópia dele, da mesma pessoa, em uma outra terra, na Terra 200, na Terra 1 milhão. Aí traz essa pessoa, aí vai fazer de tudo nessa outra realidade para voltar no tempo, para poder chegar e evitar que essa pessoa morra. É sempre a mesma coisa. As histórias perderam a originalidade. Eu só tô esperando uma coisa para ver nessa quinta temporada do Flash, que é a roupa saindo de dentro do anel, como na HQ. Eu só estou esperando justamente isso. Porque a roupa vai sair de dentro do anel igual a HQ. E depois eu quero ver mais nada, não. Porque o Cisco morrendo, a gente sabe que ele não vai ficar morto por muito tempo. Que o Flash vai tentar voltar no tempo e vai tentar ajustar as coisas, trazendo ele de volta. E agora ele brigando ali, uma disputinha de quem é o melhor Flash. Ah, cara. Nora West Allen. A Nora vai entrar agora no lugar do Wally West e vai tentar fazer isso. Ah, quero saber disso, não. E a Nora que você viu na quarta temporada, quem já assistiu a quarta temporada sabe quem é a Nora. Sabe por que ela tem esses poderes. Sabe quem ela é. Que foi uma coisa muito mal colocada que eu não gostei. Vamos pros comentários. Cadê? O Josivânio, como se chama o Homem de Ferro no Nordeste? Não sei, Vânio.
Melina está ainda discutindo ali, e o Adriano, eu acho que para essa série ser bem aproveitada, só deveria fazer no máximo 3 ou 4 temporadas. Isso mesmo. Dava um hiato de alguns anos, né? Trabalhava outras séries no meio, fazia um crossover aqui, um crossover ali, depois trazia a série de volta quando tivesse ideias totalmente originais, bem diferentes daquilo que já foi usado. Eu acho que deveria ser desse jeito. Agora sim, colocar uma atrás da outra, uma atrás da outra, com o mesmo tipo de coisinha, o Aaron mesmo já vai preso. Solta, vira vilão, vira herói, vira vilão. Vira herói, fica fazendo coisa que bota em dúvida. Aí não sei o quê. Aí vai atrás de corrupção. Aí vai atrás de vilão. Aí vai fazer. Ah, cara, eu sei lá. Aaron e Flash já precisava de umas férias. Só isso e acabou. E o Vani tá concordando, mas não disse como é o nome do Homem de Ferro no Nordeste. Né? Tudo bem, tô curioso também para saber. Mas além desse vídeo do Flash, tem um vídeo novo de Wi-Fi Ralph. Que é lógico que eu trouxe para vocês, que é um dos meus filmes preferidos, Wi-Fi Ralph. Um filme, quer dizer, o Ralph, né? Quebrando tudo, é um dos meus filmes preferidos. E o Wi-Fi Ralph é um filme que eu tô esperando há muitos anos para ver no que vai dar. Olha só, rodando. E eu adorei o Thiago Abravanel fazendo a voz do Ralph, cara. Muito bom mesmo. Olha a Vanellope aprontando mais uma, inclusive desafiando a gravidade, indo para onde nas princesas? Porque vai ter muita influência dos personagens Disney, princesas, aquela coisa toda, princesas que fizeram aquela polêmica, né? Disseram que branquearam a Pocahontas, que abriram os olhos da Mulan, e o povo também se preocupa com muita besteira, né? Wi-Fi Ralph. Quebrando a internet. Dia 3 de janeiro, nos cinemas. E se Deus quiser, eu estarei lá. E o Vani tá dizendo que o nome do Homem de Ferro no Nordeste é o Caba de Aço. Cara, eu vou ficando por aqui, né? Já tá dando aí meia-noite e meia. Uma live de meia hora tá muito bom para início de conversa. Coisa que eu nunca mais tinha feito. Tentei fazer lá no YouTube, hoje não deu certo, né? Quem tava lá no YouTube vai receber esse vídeo. Então, quem assistiu esse vídeo depois que eu vim fazer aqui no Facebook, muita gente estava pedindo para voltar às lives do Facebook, só não deu tempo avisar essas pessoas que pediram, né? Porque de meia-noite deu vontade do nada para fazer. E as pessoas que estão assistindo pelo YouTube agora este arquivo, a live foi no Facebook porque o YouTube não sustentou a live, né? Como sempre. Como sempre, a gente está passando por esse pequeno probleminha com esse tal desse algoritmo novo. E tô ficando por aqui. Muito obrigado aí, Melina, ao Josivânio, ao Adriano, ao Matheus, que amou tanto a live, que participou tanto. Muito obrigado, viu, Matheus, por ter assistido essa live, por ter curtido demais ela até o fim, ao Rafael e a todo mundo que vai assistir esse arquivo. Tchau!